Olá pessoal, tudo bem com vocês? Vamos ao resumo da novela As Aventuras de Poliana, capítulos da semana de 22 a 26 de junho. Vamos conferir. Segunda, 22 de junho, capítulo 549. Lindomar diz a Falcão que irá compor um samba em homenagem ao pai do bandido, e ele permite que reative a escola. Pendleton conversa com Esther sobre o ocorrido com Poliana. Vina incentiva Guilherme a perdoar seu pai. Após o acidente, os amigos de Poliana vão visitá-la. Antônio comenta com Nancy que Violeta anda muito nervosa. Luísa pergunta para Poliana o que houve no acidente, mas a menina hesita em contar a verdade. Pendleton pede perdão a Poliana e conta o motivo da criação de Esther. Valdisney pergunta a Nancy se ela o denunciou. Terça, 23 de junho, capítulo 550. Nancy, Antônio e Branca vão visitar Poliana no hospital. Filipa fica feliz com o acidente de Poliana, pois assim irá conseguir o papel principal no musical de fim de ano. Gabi faz uma proposta e Jeff e Lu pede que os alunos apoiem enviando mensagem de carinho para Poliana em sua recuperação. Mário suspeita que Esther possa ter algo quanto ao acidente de Poliana. Glória entrega a Luiz algumas joias de sua mãe. Disfarçado, Roger passeia pela comunidade e vê Verônica trabalhando. Os amigos de Poliana preparam uma surpresa para agradar a menina e cantam uma canção para alegrar ela no hospital. O delegado de polícia pergunta a Débora se ela sabe sobre o paradeiro de Roger. Pendleton avisa que irá se afastar da 11 para cuidar de Poliana durante um tempo. Quarta-feira, 24 de junho, capítulo 551. Sophie continua a dar aulas de música na comunidade e Falcão decide participar. Ainda muito triste com o acidente, Poliana volta para casa. Henrique envia flores para Gleice, mas quer se entrega para a mãe em seu nome e joga fora o cartão. Pendleton procura tratamentos tecnológicos avançados para Poliana. Sérgio e Joana discutem o trabalho e chamam a atenção dos colegas. Jeff recusa a proposta de Gabi. Pendleton diz à criança do clubinho que Esther ficou abalada com o acidente de Poliana e por isso decidiu levá-la para a casa de um parente distante. Brenda pede perdão a Jeff. Raquel se despede de Mirella. Gleice encontra o cartão que Henrique enviou. Kessel vai ao encontro de Henrique e pede que ele se afaste de sua mãe. Escondido, Roger aparece no carro de Débora. Sem saber que a viagem irá durar apenas 6 meses, Guilherme vai atrás de Raquel no aeroporto para se declarar. Luísa pede uma satisfação a Pendleton sobre o acidente de Poliana. Quinta-feira, 25 de junho, capítulo 552. Jeff diz a Brenda que perdeu a confiança nela. Luísa insiste para Pendleton contar o que sabe sobre o acidente de Poliana. Henrique tenta conversar com Cassie e Gleice. Aparece. Guilherme pede para Raquel desistir da viagem. Roger pede a ajuda de Débora e ameaça denunciá-la. Poliana tenta sair da cama sozinha e cai. Pendleton diz a Luísa que Esther empurrou Poliana durante uma briga. Walt Disney leva Nancy para a toca da Rat Cave. A polícia invade o bar Toca Toca e Walt Disney faz Nancy de refém. Branca vê a notícia do sequestro pela televisão e fica assustada. João leva Feijão para a casa de Poliana para tentar animá-la. Nancy consegue fugir e Walt Disney é finalmente capturado pela polícia. Sexta-feira, 26 de junho, capítulo 553. Os pais de Hugo vão viajar. O menino fica sozinho novamente na casa do tio. Afonso, a notícia sobre a prisão de Valdisney se espalha e Jeff diz à mãe que já sabia que Valdisney era o rato. A polícia intima Violeta para um interrogatório. Glória pergunta se Pendleton roubou as joias da família da mãe de Luísa para conseguir a guarda de Poliana. Filipa tem dificuldades para aceitar a situação com seu pai. Arlette desconfia que tenha visto Roger andando na comunidade. João tem uma ideia brilhante para animar Poliana e, com a ajuda dos amigos e professores da Ruth Goulart, lança uma campanha para enaltecer o jogo do contente. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais resumos aqui no canal, já deixem o like, se inscrevam-se no canal, ativem o sininho e até o próximo vídeo. Fui!